Oi gente, tudo bom com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês umas comprinhas, mais uns presentinhos que meus filhos ganharam. Eu vou começar mostrando as comprinhas, tá? Eu comprei pra ela esse pacote aqui de fralda da Milho Ultraseca com 24 unidades, tá? E peguei outro pacotão desse aqui, da Toquinho de Gente, com 70 unidades. Ele tá aberto aqui porque ainda ele rasgou, gente. Tá, então de fralda foi esses dois pacotes aqui. E peguei esse pacotão aqui de toalhas umedecidas da Mamita Baby. Ainda ele tá aqui, gente, bagunçando com as coisas. Bom, agora eu vou mostrar os presentinhos que ainda ele e o meu filho ganhou, tá, gente? Eles ganharam da minha comadre. Ela deu esse vestido aqui, ó, pra ainda ele. Ele é tamanho 3, ele é bem bonitinho. Tem esses bichinhos aqui na frente. E aí, gente, ela também deu esse aqui, ó, pra ela. Que vem com esses ursinhos assim. E vem a camisetinha, ó, branca. Tá? É um conjuntinho bem bonitinho, gente. Eu achei bem lindinho, ó. E pro meu filho ela deu essa camiseta. Bem bonita ela. E essa outra aqui que eu achei fofinha. Do Garfield. Então, gente, foram essas coisinhas aqui. Não foram muitas coisas, tá? Mas, assim, eu gostei bastante das coisinhas que a minha comadre deu pra ele e pro meu filho. Né? Ainda ele tá aqui bagunçando. Gente, é isso. Espero muito que vocês gostem. O bebê tá aqui bagunçando tudo. Se vocês gostaram, deixa o like de vocês. Se for novo ou nova, se inscreva aqui no canal pra me ajudar, gente, a conseguir bater 600 inscritos aqui no YouTube. Deixe seu comentário, tá bom, gente? E é isso. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.